pato. Que vem? Isso, boa, direita, isso, direita, direita! Ele tá perto, perto. Basão. Era esse. Easy, easy, foi bola. Ok, é isso. Ai, tá no meio. Meio, meio. Coga clutch, dude. Coga clutch. Caga, vou pôr esta. Não, à direita, bro. Estão os dois aí. Eu disse que o Koga dava clutch, dude. Ai. Alguém precisa. Alguém necessita drop? Que era a W? Agora ficas com a W, mas tu é que andas a matar com essa merda. Somos nós. Não, mas agora. You guys poop sock. O que é que eles adicionaram àquela janelinha ali? Queres? Eu uso isto para dar clear out chat. Nice molotov. Nice death. Está à direita, mato. Está tudo mito.